Tá de boa. Tá mal ouvido. Já chegou pra... chegou no meu e-mail, velho. Louco, chegou aqui no meu celular. Tá. Só deixa eu ver se a live tá certinha. Som, pá. Que eu ainda não tô falando. Ele tá fazendo aí, trabalho? Aí. Ele tá fazendo no lobby, velho. É. Ah, tá, tá de boa, né? Tá até com a música do lobby de fundo, tá tudo certo, né? O quê? Não sei. Você não abriu a live? Vou ver aqui no computador. Tá, o Felipe Maia já colou na live. E aí, mano, seja bem-vindo aí. Tamo começando a live agora. Se quiser acompanhar, tamo junto, beleza? E se puder também estar divulgando a live, eu agradeço muito. E valeu mesmo. E seja bem-vindo aí, Felipe Maia. E, Matheus, vambora, velho. Tem que deixar aqui meu celular, que senão eu não vou conseguir ler o chat. Ah, tá suave. Tá suave, gente. Já tem até gente assistindo nós. Vambora. Vamos matar altos bot. Ontem nós não tava assim, não. Não, ontem nós ganhamos, pô. Uma só. Uma só, mãe. É a vida. A cara do trupo, meu. Bocão aberto. Pô, velho, precisava arrumar ali. Ô, oh, eu arrumei. Ô, Matheus, tá melhor, não tá? Do que a live de ontem. Meu áudio. Tá menos estourado, não tá? Né. Ô, meu áudio de ontem tava muito Luan Gameplays ontem, velho. Se eu falasse um pouquinho mais alto, estourava. Eu acho que tava estourando, né? Que tinha que abaixar o volume. Aí, o Felipe Maia falou que não vai sair, não. Aí sim, velho. Aí sim, tamo junto, velho. Ah, aqui. Tô vendo. Não, esse daí é top, velho. Ele acompanhava minhas lives do PS4. Esse daí é top. Esse daí é fiel mesmo. Esse daí acompanha tudo. Eu acho que essa daqui vai dar umas travadas, hein? A primeira, mas... já tá dando umas quedas de FPS mesmo gostosas, né? Sabe? Oxe. Você ler comentários é sacanagem. Vai. Ixi Maria. Não é não, pô. Ah, eu dropo ali, dane-se. Mano, o dia que eles liberaram um torneio duo, eu vou gravar o torneio. Eu não gravei ontem porque eu acho que é um Squad. Aí os caras é embaçado. Mas... demais, velho. Não é? Muita treta nossa, galera. Muita treta entre o esquadrão pra entrar numa estratégia unânime. E, pô, ficar tretando em live é osso, velho. Aí por isso que eu não trouxe o torneio de ontem. Mas, ó, ontem foi estouro, velho. Começamos o torneio 9 horas e terminamos meia-noite. Puta merda. É mesmo. Não, e nós já tava jogando na live, né? Nós tava das 6 horas até meia-noite jogando, velho. Puta merda. Jogamos tempo. É, velho. Jogamos muito. Mas fomos bem. Eu tô com 20 de ping, mano. 20? Eu tô com 16. Só que eu tô streamando. Tá caindo. Aí o Omega Pro chegou na live. Mano, seja muito bem-vindo aí. Se puder tá se inscrevendo no canal e divulgando, eu agradeço imensamente. Seja muito bem-vindo. E vamos que vamos, então. Tá ganhando essa partida em homenagem a vocês que tá aí assistindo, beleza? É, a pegada é louca, velho. Não dá vacilo, tio. Pô, imagina, morro de queda. Aí é bom mesmo. Dropa essa. Aí é osso, tio. Ó, tem um mini, tá? Pô, acho que eu tô meio surdo. Não tô ouvindo. Sabe quando você tá ouvindo, mas não tá ouvindo? Não sei explicar, velho. Eu tô ouvindo o baú alto pra caramba, mas parece que o jogo tá baixo. Sim. Sei lá. Não sei explicar. Se você ver os caras, marca aí. O Felipe Maia comentou que meu canal é top. Que isso, pô. Valeu mesmo. Vocês que deixam ele top com a presença de vocês. Isso aí. Comigo, Matheus! Vixe, tá de pump. Eu tô falando que eu tô surdo, velho.
cara jogou granada aqui, mano. Eu joguei. Ah, foi você. Nossa, esse MG verde, velho. Tem uma branca aqui, mano. Tô cinzinha, velho. Vixe Maria. Ah, ali! Já. Cadê? Cadê? Levei já. Ah, tô vendo. Oitenta de dano, vai tomar na bunda essa pump, velho. Tá comigo, Matheus! Tô vendo. Nossa! Eu achei que eu tava de famas, véi! Eu tô de... arpão, matei o cara no arpão! Vê na live, véi, matei o cara no arpão, mano! Caraca, mano! Tô tão bom assim? Nossa, verdade, mano! Eu achei que eu tava na SMG, véi! Na famas, quer dizer? Puta, voei agora, véi! Puta merda, que cagada da gota. Larguei a fama pra pegar uma SMG azul. Minha fama era... não. Larguei minha fama azul pra pegar uma M4 branca. Eita merda, velho. Tentaram me sniper. Do S. Tá. Deixa eu marcar. Também. Marca pra mim. Eu também não tô vendo, não. Medo de... Oh. Ah! Deixa eu... Tomei no chifre, velho. Olha o Matheus. Puta merda, mano. Tomei uma aqui. É osso, mano. Ô, ladrão de kill da gota, hein? Ah, desculpa. Desculpa nada. Você viu que ele não tava nem tirando em mim. Foi pra roubar mesmo, seu ladrão safado. Oh, tem uma M4 verde aqui. Oi. Tá longe? Deixa eu ver. Não. Tem outra aqui também. Tem uma tática verde aqui também. Ah, quero. Aí. O dia em que o Matheus... Ó, eu tenho 4 mini-shields. O dia em que o Matheus virou um mito. Tamo junto, velho. Aí sim. Deixa eu ver. Ai, velho. Ah, Matheus, tamo jogando bem, pô. Tamo melhor que ontem, na moral. Sim. E ó, que ontem, essas alturas, velho, né? Já tava jogando a 13ª partida jogando daquele jeito. Só daqui, né? Tá na... primeira, pô. Pegou a mini shield aqui? Não. Só, leva aí. Tem 4... Tem 3 kits aqui. Ah. Ah, nada. Larga a rocket, então. Então larga. Cara, eu tô dando uns tirinhos muito cagados de sniper, velho. Eu tô mirando muito zoado e tô acertando. Eu tô bem de madeira, mano. Ah, mal mesmo. 521. Ô, o Dudu tá me mandando mensagem, velho. Tô conseguindo ler o chat da live. Galera, vou deixar aqui. Vou deixar meu celular mais perto do... de mim. Que tá muito longe aí pra mim ler. Tá ruim de ler o chat. E galera, eu tô terminando de configurar tudo meu canal certinho na Twitch, porque é muito mais difícil aí depois de tá configurando certinho, porque lá eu vou colocar tela de inscrição, tela de donate, tela de um monte de coisa lá, de notificação, essas coisas. Aí eu tô configurando tudo com calma pra ficar da hora. E quando eu configurar, eu vou tá streamando lá na Twitch, então eu vou tá passando aqui no meu canal o link do meu canal na Twitch pra quem quiser tá assistindo minhas lives. Só que eu vou tá avisando tudo antes, galera. Eu vou ver se eu volto com a fanpage do canal no Facebook pra quem quiser tá acompanhando. Daí eu vejo se eu coloco lá que, avisando que eu vou fazer live. Eu vou deixar tudo mais organizado pra vocês estarem acompanhando. É, eu acho que começando mesmo assim, com o pé no chão, eu vou estar começando mais em dezembro, que aí já, a gente já tá de férias. Que ainda eu tô em fim de escola, galera. Tô no final do terceiro ano, o Matheus também tá, ele sabe bem do que a gente tá passando. E tá corrido, velho. Tá bem apertado mesmo, então esse negócio do canal, essas lives, então eu tenho que ficar... do trabalho. É, eu vou entrar em semana de prova, então eu tenho que ficar esperto. Matheus, tem CMG azul aqui. Então eu tenho que ficar esperto pra saber o que eu vou fazer, mas pode ficar tranquilo que eu vou pra...
que eu vou passar tudo pra vocês não estarem perdendo, que eu quero a galera aqui. Seu fiel. É uma semana de prova, mano? É. Não, é dois dias, mas é na semana de prova. Não, o meu é só dois dias. Duas semanas de prova. Deus é mais. O meu é dois dias só, velho. É quinta e sexta, quarta e quinta, negócio assim. Uhum. Porque eu vou querer a galera fiel aqui do canal lá no, na live, claro. Então eu vou estar passando pra vocês, podem ficar sossegados. E, Matheus, o drop, pô? Vamos lá pegar. Pode ir. Hã? Pode ir no drop, tô indo. É, então. Vamos aí, lá pegar. O Felipe Maia comentou melhor live do Brasil. Que isso, pô. Aí você me emociona, cara. O Matheus também vai chorar, né, Matheus? Ô, melancia na cabeça. Espera cair, velho. Vou chamar muita atenção. Caiu. Aham, velho. Jura? Com o tanto de tiro que você deu no bagulho? Ó. Oh. Ah, deve ser showdown, hein? Toma. Vou pegar os meninos. Pô, é. Jeito. Você tá levando o quê? Você tá levando o quê? Uma boa, hein? Você tá levando sniper? Tô. Ah, vai de rocket, pô. Boa, vai de rocket. Eu tô de sniper já, pode deixar. É roxa. Só não vai se explodir, né, velho? Com certeza não. Aí, tofu. Cara, é muito da hora fazer live com chat, velho. Ontem não teve nenhuma mensagem de escrito direito, né, velho? É da hora você fazer live com gente assistindo. Oh, tem hora que eu escuto uns passos. Tem hora que eu escuto uns passos, parece que não é seu, tá ligado? Mas é. Mas parece que não é. Opa! Opa. Ali! Tem tiro? Isso, gente. Não é ali não, pô. Ah, tá 200. Ali, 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 ali! Ah, vai brecar lá na. Ah, pra merda, rapaz. O cara ficou puto, com certeza. Roubei a kill de um bot. Ali, ali, achei! Ah, tô vendo ali. Colocou a melancia na cabeça. Eu não tinha visto. Ele joga bem, velho. Joga nada. Puxa. Ih, Matheus. Ih, moiou. Pera aí. Vambora, velho. Pera aí, tá tendo treta. O cara na direção do bot. O Felipe Maia comentou que hoje é aniversário da prima dele. Manda um parabéns lá por mim e pro Matheus, beleza? Vou mandar. Muitos anos de vida. Isso aí. Fala que nós desejamos um feliz aniversário pra ela aproveitar o dia dela. Que isso, gente? Boa, Matheus. Voa, voa. Nossa senhora. Vai, vai, vai seco mesmo, seu jegue. Ai, pô, mano. Cara, mano. Ali, treta ali. Quando nós estuda e vai pra prova, Matheus. Vai, taca a rocket lá. Quando nós estuda e vai pra prova secão desse jeito, pega e toma uma taticada, pro. Cara, ó. Amava as lives de PS4. Ah, mano, eu vou ver se eu volto a fazer. É que eu tô mais focado em Fortnite mesmo. Pra mim... Puta, tô... 23. Matheus, safe. Safe. Ela vai tomar pro gás. Vamos pegar essa correnteza aqui. Vambora. Vem. Eu queria perder a kill desse cara. Aí, ganhei uma kill. Nossa, velho. Olha lá, ganhei uma kill, mano. É. Vambora. Ele morreu na tempestade. Meu jogo travou, tava com o cara na mira, velho. Puta merda. Ai, Matheus, tá me rasgando, né? Aqui. Já tô vendo. Ele tá aqui, ó. Ai, Matheus. É dois, é dois. Nível. Que merda. Puta, agora moiou, hein, Matheus? Moiou muito, mano. O cara pegou. Eu costa. Vai, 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 vai. Passa essa merda aqui. Tá travando o jogo. Joga rocket. Ih, morri. Opa, arranquei vida dele. Pega eles na safe. Que isso, velho? Ah, Matheus, você puxou parede? Você puxou parede? Não. Não é os mesmos caras. Puta merda. Trocar de skin, volta pro lado. Ei, Matheus, ô, microfone aí pipocando, velho. Ô, arranca aí, tá travando. Vai, arranca aí. O que, velho? Seu microfone, arranca ele e conecta de novo. Tá dando umas pipocadas, ó. Vê na live aí.
Pro áudio não ficar ruim, velho. Calma aí. Olha lá, tá mostrando a live. Aí. Nossa, pode. É, parou ou não? Agora parou. Ah, parou? Nem mexi no bagulho. O Felipe, o Felipe falou que a gente foi bem. Ah, velho, mas não tinha muito o que fazer ali também não. Pegou dois, duas gente, velho. Pô, pior que nós tava indo bem. Ah, nós tava indo bem, mano. Pegou a gente de calça curta ali na tempestade. A gente fez o que deu também, né? Tem o discoteca. Ah. Agora, mano. A gente tinha que ter se preocupado mais com a safe, velho. A gente não se preocupou tanto, não. Vacilamos, vacilamos. Véi, tô percebendo que a live de hoje tá melhor que a de ontem. Né? Em termo de áudio, parece que a qualidade também tá mais lisa. Mas tá em 720p, eu não mudei. Mas, né? Quer dia fazer uma live, não muito grande, mostrando minha conta. Ah, mostra agora, tio. Não, vai demorar demais, eu não vou mostrar só skin. Skin, mochila, paraquedas, picareta e dança. Não, mostra agora. Eu não, quero fazer live de gameplay, não live de mostrando a conta. Demora muito, eu vou mostrar de skin por skin, vou contar a história delas na minha vida. Tô zoando, pô. Cabeça de coco, pode inventar um monte de nome. Não, cabeça de coco, cabeça... Skull Trooper. Não. Aqui também não, não é assim que funciona o desenrolar do bagulho. Igual os caras. Queria ter comprado essa dança, velho. Quando voltar, vou comprar. A do Major Lazer. Esse maluco, o Demogorgon aqui no. Tem um cara dançando aqui mesmo. O Demogorgon pulando no trampolinzinho lá, velho. Mutou a dança do Major Lazer. Que merda. Ah, velho, será que hoje vem mais um skin de Star Wars, Matheus? Sei lá. Tá com quantos, Z-Bucks? 1885. Pô? Ah, mas você não comprou, né, o Stormtrooper? Não. Ah. Queria fechar um squad de Stormtrooper. Imagina, vai ficar muito louco. Por causa que lá no filme eles são um exército, né? Seria muito top, velho, a gente achar. Você nunca assistiu Star Wars? Nem pedaço? Nada? Não. Pô, velho, que mundo você vive? É daorinha, pô. É daorinha. Não é o meu tipo de filme favorito, tá ligado? Mas é daorinha. Ah, Felipe. Eu confio em vocês. É nóis, mano. Mas vai ganhar essa daqui, então, pra você. Olha a responsa. Vai tentar, né? Se vai ganhar, vai ser top. Vai. Ele falou, tá falado. Ele falou, tá falado. Ele que manda na live, pô. Oh, caramba. Relaxa. Não, só eu. Mudei errado. Olha lá, ele falou, vocês vão ganhar, é isso aí. Ele vai levar essa daqui pra casa. Caramba, velho, parece uma anta. Mentira. Tá de cara branca. Tô de pump azul, velho. Ô Matheus, tá chuviscando e esse é o Mickey, velho. Novo? Não, aquela hora tava pipocando, agora tá chuviscando. É um avanço, é um avanço, pô. Aí, melhorou. Eu não tô fazendo nada, mano. Não, não melhorou, não. Tá a mesma coisa. Eu não vou ficar mexendo, não. Você precisa comprar um fone da Razer, cara. Tava quanto o fone da Razer que você falou que você viu? E lá? Agora eu acho que ele entra na promoção, velho, em algumas lojas por causa da Black Friday. Dia 29 de... Opa!
Dia 29 de novembro. Se pá, ele fica mais barato. Depende da loja. A promoção funciona quem quiser colocar, né, velho? Um dia eu comprei um jogo de PS4, velho. Na promoção de Black Friday. Mano, ele custava 120. Eu peguei ele por 40 reais, acredita? Caraca. Eu comprei, velho. Nem lembro qual que é. Mas foi da hora. Tem tática, mano. Eu não, mas aceito. Se tiver aí pra me dar. Nossa, mano, eu tinha marcado e você não viu, mano. Não vi. Ali, ó. Quem quer marcar essa jossa? Ali onde eu marquei tem um Shuda. Ô, me arma uma tática aí, velho. Senão já era, né? Não leva essa daqui não, se eu usar. Aqui, achei. Tô de tática verde. Não. Nem a pump roxa eu tô gostando muito de usar, velho. Minha mira de pump não tá muito boa não, velho. Mas... Bora. Bom. É porque tá meio longe. Ô, Matheus, sabe qual que vai ser o problema, velho? Se voltar o pacote das lendas congeladas, que eu acho difícil, mas se voltar, eu vou estar querendo comprar. Só que o problema os V-Bucks fazem skin de Natal, velho. Eu não sei se eu vou comprar. Os dois, ó, eu acho que eu tenho... Muito, eu compro as lendas congeladas, filho. Eu tenho um tiro. Um tiro eu dou. Mas eu não sei pra que lado. Eu não sei se eu vou atirar pro pacote ou se eu vou atirar pra skin, velho. Eu ia pegar o pacote, velho. O pacote do Batman eu peguei ele por 70 conto. Foi 66, por aí. É... A lenda sombria... A lenda congelada vai vir mais ou menos esse preço, velho. 70? É. É, vai vir por isso aí. Espera aí, opa. Tentar, né? Ah, eu acho que dá sim, pô. Se minha mãe deixar, eu compro mesmo. É. A minha nem vou contar, senão vai dar pior. Aí ela tá vendo a live, eu tô ferrado. Nossa. Aí já descobriu meu plano. Acho que não tá não, hein? Aí vai lá, olha o comentário. Desce aqui, meu filho. Melhor não. Eu já mando a figurinha no WhatsApp. Melhor não. Opa, achei uma lhama, mano. Oh, aí sim, velho. Caraca, velho, tem cinco. Tinha cinco, agora saiu um. Mas tinha cinco pessoas vendo a live. Tem mini shield aqui, tá? Ah, tô full. Pô, nossa, tem agora seis. Agora eu tô bem, mano. 510 de ferro, 500 de tijolo. Me dá um pouco de madeira? Me dá um pouco de madeira? Valeu. Agora 385. Ah não, agora tô com 600, 200 e 140, tá bom. Nossa, ainda ficou com mais madeira que eu ainda. Ah, mas é mesmo, é. 400, 500, 510. Tô com 700 de madeira agora. Não, mas eu tô porque eu já tava farmando antes, velho. Mas você tá com mais pedra e mais ferro que eu. Mas você usa mais pedra e ferro, eu uso mais madeira. Não, eu vou usando até acabar a madeira. Aí eu vou usando até acabar o tijolo. Eu vou usando até acabar o ferro. E não tem mais material depois. Ah, eu vou usando o que eu tenho de vida pra morrer. Sem material não dá, velho. Também é. Olha lá, ele mandou pra mim. Parabéns pelo canal, que isso, pô. Valeu mesmo. Pior que ele me acompanha desde quando eu comecei a fazer live do... Eu acho que ele acompanhava antes, mas eu fiquei um tempo parado em vídeo também, né, velho. Aí eu voltei fazendo live de PS4. Aí ele começou acompanhando, ele mandava uma parte de mensagem, eu lia todas. E ele assistia a live inteira, velho. Esse cara aí é top, esse daí é... Fielzão mesmo. Cê, eu acho que você lembra dele na live de Injustice, não lembra não, Matheus? Acho que sim. Ele tava, pô. Ah, ele é top, mano.
Live pra levantar o domingão, pô. Tá todo mundo na preguiça. Nós tá na ativa aqui, pô. Treinando pra virar pro praise, né, Matheus? Fala mesmo, fala mesmo. É, com certeza. A gente já é mesmo. Ah, é. 100% humilde você também é, pô. Hashtag humildade. Mandar uma dessa, hein. Ah, para, velho. A gente não é tão ruim também, não. Não, mas a gente não é bom, velho. Ah, sei lá, velho. A gente tem... A gente sabe jogar, diferente. Mas bom. Se os caras apertam a gente numa screen, enfim, nós sai chupado no bagulho. Já era, mano. É. Nós não consegue sair de lá mais, não. Cê é louco? Ih, caraca. Apertei pra correr automático e não correu. Mano, eu tô nível 127, velho. Tivesse como eu te dar nível, eu dava, velho. Tipo uns 20 nível, dava. Vocês já completavam o passe? Não tem como. É, porque eu não vou usar pra nada esses níveis que eu tô pegando agora. É. Primeira vez que você consegue chegar no nível 100. É assim, ô vacilão. 90 e 80. 90, 90. Nunca cheguei no 90, não, velho. Nunca deu, não. 80. Ô, oh, peraí. Se eu roubar meu baú, né? Vai sair no moço. Olha como você não. Não, ó, A, B. Ao cerrar. Não, eu abri a porta pra ver se tinha gente dentro. Porque tem construção aqui. Você já vai entrando pra roubar meu baú? Qual que é a pegada? Pegar. Não, tá achando que eu... Tá achando que o proceder é fácil? Ai, travou. A vida é fácil. Pior que eu não tô com muita bateria no celular, não, velho. Se acabar a bateria do meu celular, eu vou lá roubar o da minha mãe. Família, é o chat, né, velho? Com certeza. Ah, olha no PC. Como é que eu vou jogar lendo, seu prego? Ah, mas você não tá com o notebook aí do lado? Não, só tava ontem. Hoje? Não. Pera aí que eu vou ver no meu segundo monitor. Eu precisava comprar um pra mim, velho, um segundo monitor. Então você quebra seu monitor ao meio e divide ele. Já quebrou. Cara, eu tô com um de ping streamando, olha, zero, que delícia, cara. Mano, o problema é que eu não tenho espaço pra comprar outro monitor. Nem se eu deixar... Ah, não. É, talvez se eu deixar ele de pé, dá. É, se eu deixar ele de pé, dá. Porque o monitor, ele fica de lado e fica de... Sabia, não? Teve uma tretinha aqui. Ah. Bem humilde. O monitor tem como ficar de pé e deitado, né? A gente joga com ele deitado, claro. Não jogar com ele de pé ia ser fácil, né? É. Aí... Até aí, pá. Aqui, na nossa frente. Morreu. Daí é osso, mano. Ai, que merda. Errei as granadas. Oxe, Matheus. Presta atenção, pô. Oxe, calma, filho. Calma, você tá me tampando, velho. Você é louco? O cara que tá tampando. Não, você que me tampou. Puta. Tá na vida. Seu Zé Rueda. Finaliza e ele me revive. Revive logo, se alguém derrubar a gente dá morto. Puta, já era, mano. Tô derrubando já, mano. Vixe Maria. Vamos morrer de queda, legal. Pula na água. Já era, parceiro. Já era, morreu. Nossa, que bosta. Olha, galera, observa bem o Niuba. Ah, velho, que merda, eu falei, velho. Não é tipo fazer, né? Caímos lá em cima. Mano, nós brigamos de construção com o cara. Volta pro lobby, trocar. Ô, mano. Trocar de skin. Eu fuxei. Foi pertinho, véi. Eu caí na beirinha, véi. Quase que eu consigo cair na água, mano. Tá doido, véi. Mano, eu caí na beirinha, velho. Aí chega esses otários aí, ó. Nossa senhora, véi. Chega esses lixos aí. Nem me falha. Eu ia trocar de skin? Calma, tô pegando aqui. Mano,
Essa dança é legal. Qual? Obrigado. Ah, pode pá. Ei, Felipe, não foi dessa vez aí. Não demos pra vencer por você. Pegaram a gente ali num contratempo. Errei muito tiro, velho. Ah, mano, a hora que você caiu, só deu um tirinho no cara. Tirei 20,75, não sei como aquela coisa não morreu. Preciso trocar essa tela de carregamento, tá me irritando. Ontem ficou a live inteira essa tela de carregamento, preciso trocar. Acho que eu vou deixar a tela de carregamento automático. Cada tela de carregamento fica uma, tá ligado? Sei lá, acho que vai ficar mais bacana. Principalmente pra live. Agora eu tô com o kit completo, velho. Tudo verde, ó. Pô, fica da hora mesmo, velho. Olha. Quem que foi, otário? Eu vou matar já. Ali. É uma skin branca aí, se eu vi bem. Você tá assistindo a live, Matheus, ou não? Eu tô deixando no PC, mano. Eu tô escutando a live aqui também. Ah, pode pá. Puta, essa cidadezinha aqui é louca, hein? É mesmo. Na moral, eu achei que ia ser um mapa mais louco, mano. Ah, velho, não é que o mapa não é louco, o mapa é da hora, pô. O problema é que ele tem muita pouca cidade. Mas ele tem muita pouca... Ixi, tá caindo um mano aqui com o escudinho da Cavaleira Rubra congelada. Não tem importância, eu mato. Não, nós mata, mas eu tô triste porque o cara tem o pacote que eu queria ter. Esse ano nós compra. Que desgraça. Tática verde. Se ele vir aqui, ele vai morrer mesmo. Me esconder aqui. Tô com uma rajadinha. Zoado, hein? Tem uma pump pra você. Cheguei. Ah, já achei já. Valeu, obrigado. Tomar um chudão, velho. Tem mini? Tem, um só. Arma, hein? Tô. Ai, mano. Oxi. Opa! É sério que você tentou me pescar? Deixa eu matar! Vai. Acertou eu ainda, vagabundo. Que é isso, velho? Ai, que tem costa. Eu já vi. Ah, M4, seu lazarento. Toma. Pega aqui. Calma aí, pô. Tomei muito tiro. Você tem AR? Tem. Uma fama. Tô sem material. Deu uma travada hard, velho. Aqui em cima aqui, tio. Tá tomando snipada aqui, ó. Aqui, Matheus. Tem tática verde. Tá comigo. Tô sem matéria. Vai, que tá na vida. Calma aí, rapidão. Tem mais um vindo aqui. Eu tô vendo gente ali, ó. Tô vendo gente lá na frente. Fica de olho nas minhas costas. Esse zóio branco aí, velho. Um aberto e fechado. A boca murcha. Você tem bala de 12 aí? Tem aqui, tio. Tem não, pô. Aqui, ó. Ah, boa. Marquei cura ali pra você. Que caramba, os caras tá tentando pescar a gente? Eu tinha visto gente ali, mano. Eu também. Entendeu? Vou lá. Se rila aí, pô. Cadê? Marquei, pô. Eu não tô vendo.
Eu marquei. Também não sei onde tá, não. Tá lá onde eu matei o cara. É? Não tô vendo. É bot. É, eu só tô vendo parede ali mesmo. É. Vou passar um kit pra você. Achei. Não é bot não. Aqui na van aqui, tio. Viado, é um amigo do... Os dois estão aqui em cima, mano. Estão usando a picareta, vagabundo. São dois, tio. O carinha do Star Wars tava miado. Você não podia ter morrido, né? Consegui acertar o carinha do Star Wars, hein? Voltei pro lado. Volto pro lado? Aham. Vou trocar essa tela de carregamento. Ai, que raiva! Não tá dando tempo, velho, da gente coisar. A gente pega, manda bem, mata um monte no começo, vem um da gente tá miado e mata. Né, mano? O que tá acontecendo é isso. Aí é. Aí é osso, pô. É nova que eu ganhei. Ah, velho. Eu não estou suportando mais. Pô, fica da hora Stormtrooper com essa mochila aqui, velho. Pô, fica maneiro. Deixa eu ver aqui. É. Essa picareta combina, mas eu gosto mais dessa. Aô. Paraquedinhas do Marshmallow, vou colocar a tela de carregamento no aleatório, só que eu não posso ter tela favoritada. Caramba. Tá. Tem bastante, mano. O quê? Tela de carregamento. Porra! Queria ter tudo isso de skin. Tô com mais de 200, acho que, tela de carregamento. Eu tenho a da rinha de gelo. Ó, eu tô mostrando a live, ó, tudo que eu tenho, ó, vê aí, ó. Eu passei bem rápido na live, vai mostrar. Ó, tá mostrando. Uhum. Olha isso. Eu queria ter tudo isso de skin. Dá pronto aí, pô. Caraca, mano. Nossa senhora, não tinha tela pior pra aparecer, não? Qual que é? Ah, vê aí. Tô com saudade do lugar, mas eu não gosto dessas skins, não. Olha o seu olhando a... Ah. Saudade do lugar. Saudade de Cidade Torta. É a Torre dos Tortos lá. Cidade Torta. Cidade Torta, quer dizer. Pô, era da hora, lembra, velho? Uhum. Puta merda. Não poder construir, tá ligado? Não, velho, mas era só pump, velho. Era pump atrás de pump. É. Dando duplo. Aqui, a mochilinha, combinou com ele. É, eu vi. Olha o cara com o Zen. Oh, nunca mais voltou, mano. O Zen. Acredita que a Ula tá rara, velho? Ula? É. Qual que é essa daí que eu não sei? A dança que o Dani comprou sem querer lá, por 800 bucks. Aquela bosta lá? É. Ah. Tá rara, velho. Faz quase um ano que ela não vem. Faz 320 dias que ela não vem. E o Zeni, mano, que nunca mais voltou também. Quantos.
Não, anos, o Zeni não tá na lista dos mais raros, não, velho. Ah, mas ele não volta faz tempo. Você tinha, né? Eu tinha. Pode pá. Caraca, velho. Foda, velho. Você tem o bagulho e pediu o reembolso e ele parar de vir, velho. Eu nem sei porque eu pedi o reembolso, velho. Você queria comprar skin? Comprar skin. Ah. Não, não. Você foi comprar o Vivo Morto. Ah, pode pá. Pode pá, né? Puta merda. Eu tenho ainda. É. Meu reembolso acabou mesmo. Eu também. Gastei tudo entre o Halloween e o Natal do ano passado. Eu não tenho. Vou lá, Matheus. Também tô. Eu tenho gente aqui, mano. Barra de espaço na funda, não. Deixa eu pegar, deixa eu ver. Atrás, atrás. Que isso, velho? Boa, Matheus, me leva pra lá pra cima. Me leva lá, me leva lá. Aí, aqui dá, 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 aqui dá. Como se abre porta me carregando? Não sei, mano. Se abrir, né? Eu não sabia que isso era possível, cara. Preciso pegar aqueles minions lá fora. Ó. Eu já tenho. Eu peguei a. Acho que o Felipe saiu da live. Não mandou mais nada no chat. É. Eu só esperei, velho. Falou pra deixar com você, eu tava esperando. É, não é o problema. Cara, ele me deu 3 HS de M4. Me deu 3 HS de M4. Ó, tem mais uma sniper aqui. Aqui, ó. Ai, papai. Boa. Pô, roubou meu. Ah, sei lá. Ali. Puta merda, hein? Já vi já. Tirei 105. Acabou minhas balas de sniper, Matheus. Tô louco. Arma pra mim? Não, arma aí. Vamos ver. Opa! Pô, costa lá. Nossa, que tiro ridículo. Olha os caras indo lá pra trás, ó. Que ele tá fazendo? Tá rushando, mano. Ali, vambora. Ele não tá rushando, ele tá passando vergonha ao vivo. Ah! Tem mais um aí. Pô, você pegou bala de tudo, velho. Depois eu... Não, eu não tenho de M4, direito. Lado, lado, lado. Vai, vai. Puta merda, cara. O outro tomou um HS. Vê na live, vê na live enquanto eu tinha vivo. Pô, mas tá burro, hein, Matheus. A mãe travou. Ó, ó. Caraca! Aquele outro ali foi só pra dar uma acordada. Quantos kits você tem? Eu tenho 2. Dá um aí.
Ah, vou lá pegar o loot do cara primeiro. Ou depois ele vai me roubar. Ele tinha acabado de tomar. Ele tinha acabado de tomar mini, tadinho. Era uma vez. Era uma vez. Ah, dá aqui, eu quero um mini. Ó, oh, me dá bala de sniper aí. Não tem não, velho. Tô com 8 só. 7 agora. Tempestade, mas. Nossa, tá muito longe, tá muito longe! Edita aí, vambora! Não tem mais mini também não, velho. Precisava, mas não tem. Levar essa bagaça aqui, mano. Tô com 11, tô com 11 também. Um 10. Beleza. Nossa, você falando que tá muito longe. Pô, velho, mas. Tô dando cada balinha de sniper hoje, velho. O Jamira tá cavalo. Ó, o Jamira tá cavalo. Vou nem parar pra farmar, velho. Para aí, velho, de fazer esse barulho irritante. É a mesma picareta. Essas pedras aqui dá muita pedra. Ah, é mesmo. É triste, né, velho? Né? Vai tá sem tempo. Oxi. Caraca, mano. Tá longe? Tá 400 metros aí. 400 metros ainda. E a gente já tá na tempestade. Morrer nós não vai, mas nós vai chegar miado. Com certeza. Eu tô ouvindo a tempestade. Filha da mãe. Se eu tivesse só ouvindo, estaria bom. 300 metros, mas ainda já tá dentro da tempestade. Ah, tá bom. 200. Podia faltar 90, né? É. É, a gente entrou em fonte salgada. Sabe o que é o problema? É que a gente não chegou na safe e eu já tô ouvindo tiro. Ô louco? Tô. Mano, nem para, mano. Nem para. Porque a próxima tá muito longe, velho. Tô ouvindo tiro, mano. O que eu acabei de falar pra você? Ah, tô vendo. Eu tô vendo. Oxe, Maria. Aham, vai pra safe. Tô sem material, velho. Vambora, velho. Puta, vambora. 700 metros. Esse 1 minuto, 700 metros. Esse 1 minuto aí, né, tem que estar com uns 300 metros já. Matheus, tem que se rilar um pouco, velho. Vambora. Você não pode encontrar a gente na frente. Usa uma bandagem. Usa uma bandagem. Uma só? Não, usa umas duas. Bora. Tô com 75. Com 68. Nossa, eu tô muito mais ferrado que você. Tá mesmo? Você tem ainda mini, eu não. Eu não tenho mini. Você tem shield sim. Não. Eu tomei shield, mas eu não tenho mini. Não. Tá. Ano que vem vou ver se eu pego o tag de apoiador e vai fazer live de partida personalizada. Aí só dá nós dois, tá ligado? Ninguém pra jogar. Vambora. Puta merda, hein? Falei que tinha uns 300 metros, tá 400 ainda. Vai tomar muito dano. Mano, aqui! Tem gente ali! Aqui, mano. Tem gente ali! Ah, não é possível. Atrás do morro. Vou tentar dar um HS nele. Aí, 300 metros. Ali! Ai! Ai!
Supressa lá que eu vou rushar. Embaixo. Continua. Meu Deus, vou morrer. Leva o mini. Consigo, tio. Vambora. Pega a correnteza, mano. Pega a correnteza ali, ó. Olha os caras, mano. Vai pra safe, molecada. Peguei a P90 pra mim, mano. Peguei uma AUG. Quantos mini tem? 6? É. Tá, na safe a gente se heala, aí eu troco. Te dou bandagem, você me dá os mini. Eu tava conseguindo chegar na tempestade, mano, pra ultrapassar ela. Mas a filha da mãe, velho. Tinha um morro na minha frente. Bananinha eu levei com um tiro. Entra na casa. Vem aqui comigo. Não. Pode ser aqui, mano. Você tem bandagem? Não. O cara tá em cima. Pega essa parede aqui, pô. Para de ser burro, rapaz. Vai pra safe. Tô na nossa frente. Passa daqui. Perdoei. Morou. Eu vou morrer, mano. Também. Filho da mãe! velho, eu tava chegando, mano. O cara tá embaixo. O cara tá... É, tá dentro da tempestade. Passou a tempestade de novo. Filho da mãe. Matou o cara? Matei. E torrei meu material. Vê na live o jeito que eu matei. Caraca, não deu nem tempo de pegar um pouquinho de material dele. Não mesmo. Agora você tem 70 ferros só. Ah, pelo amor. Fechou tudo. Ai, véi. Ele tava muito bem. Fechou tudo. Dá preparo esse aí. Ele não vai entrar, velho. Nossa. É um retardado mesmo, né? Que ele foi pegar? A sua AUG. Você tá de sacanagem? É. Para. Olha aí na live. Olha aí na live aí. Olha lá. Nossa, ele tava de gato verde, velho. Não tem problema.
Nós nunca fomos aí, né? Não. Ó! Não. Nossa, essa tela é da hora, velho. Essa tela é maneira. Nem sabia que existia esse lugarzinho. É um portãozão que tem secreto, eles estão estudando pra ver o que tá lá dentro. Ó a tela. A tela de carregamento é da hora. Vendo. Ah, da hora, mano. Aranhão lá atrás. É, eu tô vendo. Eles falam que ele parece o Cavaleiro Negro. Parece mesmo. É, é. Fake news. Nossa, tomou um HS no Red Pot agora. Puta merda. Tomou um Red Pot agora. Eu? É. Tomei nada. Uhum. Tomou sim, tio. Do Peixoto? Ah, não. Não, agora no lobby. Ah, pode pá. Nem vi. Peixoto deu uma. Deu um tirinho na sua cabeça e morreu, velho. Nossa, pecada. Você falando do Peixoto. Ah, velho, na moral. O que eu gastei de material naquela treta? E outra, não tinha como. Não tinha como desviar, velho. Nós tinha que parar ali onde nós paramos pra se ir lá, velho. Uhum. Hoje tem campeonato, Matheus. Eu tornei. É? Só que é das 7 às 9. Só que tem que estar tá classificado na, na Liga dos Competidores, na Arena. Ah, eu já não tô mesmo. Não, na Liga dos Competidores não, né? Tem que estar tá na Liga dos Campeões. Mais difícil ainda. Visou um ainda, eu tô. O louco, não tá não. Não tem como, você tá. Visão 2. Não tá, pô. Você fez o torneio com nós sábado passado e esse. Aquele lá da pontuação em arena. Ah, tá. Não tem como você tá nisso não. Tem pompe azul aqui. Eu tenho uma tática azul já. Cara, pior que hoje a gente tá jogando bem. Não sei como que nós só tá morrendo. Nós só tá morrendo, mas nós tá jogando bem, velho. Esse que é o problema. É. Fica pro seu mude. Ah, é, meu Deus. Putz, eu falo. Nossa, mano. Ah, isso não presta, velho. Tanto mudinho, ó. Para, velho. Ai, que preguiça. Minha call tá saindo normal, né? As horas que eu tô falando baixo. Uhum. Nossa, achei um showdown, mano. Eu também. Puta merda. Tática azul. Finalmente. Caneta azul. Caraca, velho, eu entrei no lixo direto, olha o que eu fiz na live aí, no lixo. Oxi. Consegue levar? Ó, ó, ó lá, ó lá, vai mostrar. Olha isso, velho. Entrei no lixo, chupou eu pra dentro, velho.
Vamos usar o bagulho aqui. A marcada come a letra. Pô, tem dois shieldão, velho. Leva aí. Tô levando dois kits, mano. Ah, então deixa. Vamos usar a tirolesa. Vamos, Dio, calma aí. Em doca deve ter, né, velho? Sempre tem. Ah, é. Deixa a bala de 12 aí. Quê? Tem outro kit ali, velho. Ali. Aqui, pô. Vamos pegar, eles estão muito longe. Vamos pegar? Vem na outra. Ali, está aí dentro. Filha da mãe. Corta, hein? Ah, velho, Matheus, pô, pega o outro, né, velho? Nossa, velho, ficou com os dois em mim. Véio. Ficou os dois em mim, velho. Eu não vi. Vai pular. Tá cego. Tá cego. Eu vi só ali em si só, mano. Ô, louco, e o outro atirando esse falou embaixo aí, ó. Ah, então? Tava tirando lá embaixo, velho. Ah, mas ele vinha vindo, né, fi? Sim, eu vi. Viu, viu. não sei, chegando esse. Natal mesmo, hora de usar ele. O que eu tenho de picareta de Natal, velho? Não, eu conheço. Não é de Natal, mas... Pronto. Montei o set. Até o trenó, mano. É. Ó, o Felipe, tipo, deu. A tela de carregamento é maneira também, mano. O bicho só sabe começar. Ah. Pode ir, pá. Pô, os grupos é feito de escravo, né? Olha eles lá atrás. Tá maluco? Opa! Tamo junto aqui? Papa moscas. É um papa mosca. Viado, ele parou. Papa mosca. Ah, velho.
Esse rastro é legal, velho. Qual? O pisca-pisca. Eu? É. Não, meu. Então, tô falando do seu mesmo. Ah, tá. Eu disse falar o meu? Pisca-pisca. Sério, velho, que você veio de Papai Noel? Agora que eu vi, velho. Eu falei? Tá chegando no Natal, velho. Você tinha que ter vindo com cabeça de balão. Ai, velho. Ah, tá. Aí, Zod. Uma das poucas coisas que eu tenho da Season 4. Minha linda e preciosa picareta da Zoe. A picareta de graça. Ó. Oh. Só Deus sabe o sufoco que foi pra me conseguir, velho. Tá ligado que é difícil de pegar coisa sem ter passe. Eu fiquei... É, você ficou também um passe inteiro, né? Pegando coisa. Ah, pro Dudu lá, da sexta, né? É. E tudo ainda. Pegou tudo do passe livre? Aham. Uhum. Ah. Pode ir pra. Da categoria... 62. É. Ah, é mó difícil, velho. Duqueira calamidade. Hã? Duqueira calamidade. E você? Eu também. Só que como eu fui um bom amigão, não comprei. Ah, eu não sabia, mano. Não, quando você começou a jogar, eu falei, velho, é questão de tempo, você vai começar a gastar dinheiro com Fortnite. Não vou nada. Tô jogando porque eu quero jogar só mesmo, mas não vou gastar dinheiro não. Eu não vou gastar dinheiro com o jogo, bobeira. Você falou isso pra mim. Se trocou de season, puta, preciso comprar o passe. Falei, ah, é? Você precisa? Precisa. Mil V-Bucks. Daqui a pouco... Preciso comprar o... Salve o Mundo. É. Quando que entra na promoção? Ah, acho que no Natal... Não, Natal não. É, no Natal. No Natal agora tá na promoção, velho. Foi lá. Comprou pra você e pro Dudu. É. Vai falar, velho. Salve o Mundo é o melhor investimento de V-Bucks que tem. Ô, louco. Com certeza. Já parou pra pensar o que, que seria da gente sem o Salve o Mundo? Eu não teria nada. Só passe, passe, passe. Nada, velho. É. Ó, eu não sei se eu teria as skins da Marvel. Eu não sei. O pacote da DC talvez eu teria, porque eu comprei com dinheiro, né? Eu não teria as skins de Star Wars. Porque com certeza... Skull Trooper? Não, o Skull Trooper eu teria, pô. Skull Trooper eu comprei V-Bucks, eu não tinha Salve o Mundo no Natal, no Halloween do ano passado. Mas com certeza o pouco... É. Com certeza o pouco V-Bucks que eu consegui no... Que eu ia conseguindo juntar no passe, eu teria gastado nesse Halloween. Ou na zumbizinha ou na versão feminina do Skull Trooper, eu teria gastado. Eu não teria a Gold Trooper. Mano, o bagulho é nós vir aqui, ó. Queria comprar outro Salve o Mundo pra me farmar em dois Salve o Mundo, velho. Salve o Mundo não entrou na... Já marquei. Vamos. Ele não entrou na promoção, entrou? No Halloween? Ele não entrou não, pô. Ó.
Sabe qual, sabe onde é aquilo lá? Aquilo lá o quê? O quê? Onde você quer ir? Lá na... Ah, mesmo. madeira, sei. Ô, oh, seu fone, velho. Dona chuviscada. Seu fone tá chuviscando. De novo? É. Aí, parou. Nossa, quase deu um soco nele. Ué, eu acho que se dá pra você ouvir na live do jeito que fica. Se você aumentar bastante a live, eu acho que dá pra você ouvir um pouco do seu chiadinho. Quero não, obrigado. Ó, tá chiando de novo, velho. Ué, por que que chia? O meu chia pra você? Não, né? Não. Ah, não sei também, velho. Às vezes é o fio, velho, que é muito sensível, e às vezes você deu alguma torcidinha. Ih, tem gente aqui, tem gente aqui. Quê? Tem gente aí? Tem. E não? Não é bot? Cadê ele? Lá pra trás. Mas vamos farmar então. Roubamos o barraco. Cuidado aí, pô. Vagabundo. Ah, tô vendo ele. Marca pra mim. Ali. Vazou dali agora. Tirou 30 de meu shield. Caramba, mano. Esse cara é folgado, hein. Tirei 100 do shield, puxa. Mas calma aí, né, parceiro? Tirei 95 dela. Edita aí, parede a mim. Vai. Ai, velho, ele já virou. Puta, velho, não acredito. Tava com 100 de vida ainda, pô. Ele? É. E galera que tá chegando aí na live, seja muito bem-vindos. Não esqueça de estar deixando o like e divulgando a live. E muito obrigado mesmo. Ah, velho, na moral. Cara, eu tirei vida pra caramba deles, eles não morreram, velho. Eu taquei granada, eu tirei vida na tática, mano. Olha a foto aí, mano. Foto? Instagram. Ah, já vejo, velho. Tô acompanhando a live. Não vou nem falar quem que é, mano. Ah, pera aí. Eu tô abrindo. Ah. Você tá fazendo a partida ainda? Pô, você voltou pro lobby? Pera aí, velho. Pera aí. Tem duas. Você viu aí? Mano? Ah, então eu vi. Mas tem duas, pô. Não dela, mas a outra. Qual outra, mano? Qual que é? Como que eu começo com M? Só você descer um teco aí que você vai achar. Ah, acho que é a Mi. Não. Não é ela? Não. Tá no feed, pô. Ah, então é. É, não, não. Ah, eu já sei que é. Acho... Tô vendo duas. Ai, cara. Olha aqui, ó. Family friendly. Ai, velho. Só dói mesmo. Cara, eu nunca usei isso aqui, velho. Puta, que machado feio. Ai, chorando. Tô chorando de ir, velho. Aquela música lá. Ai, rabidão. Ai, é. É louco.
caras da sala tá me chamando. Ah, para. Amanhã você vai ficar assim pra mim. É? Você é mó... Você não entra, não joga com nós. Eu, ué, por que não, mano? Eu tô jogando com um amigo meu. Ah, não é seu amigo, não sei o que. Tio, ano que vem nem vou ver eles, mano. É, eu vou sair da escola, né? Não vai se falar mais, mano. Ainda bem. Os caras da mecatrônica vai ficar mais meio... Vai ficar um ano e meio ainda. Ainda tem mais a metade do ano que vem. É? Ah, enquanto eu sair esse ano. Nossa, e sim, né? Se você tivesse que ficar mais um ano e meio, você ia fazer? Ah, não. Não? Não ia não. Você ia chutar a barraca, né? Ah, eu ia vazar. Minha mãe e meu tio não gostou de lá. Você viajou ter ido pra lá. E o problema é que é pago, né? É. Meu tio não gostou de lá não, mano. Quando ele estudou lá era boa. Agora não mais. Você tio estudou lá? Seu avô era o quê? Seu avô era o quê? Como assim? De trabalho, profissão. Ah, era... Tirador de elite, tô usando. Policial. Ah. Pô, o seu avô é estressadão. Eu... É. Ah, por isso, pô. O meu avô tinha vontade de empurrar um cara lá do helicóptero, velho. É. Ele falava muito, velho. Enchia muito o saco. Pô, mas seu avô é sem paciência de tudo, velho. Seu avô é sem paciência de tudo. E é mesmo? Eu sei. Mas é muita impaciência. Eu tô aqui sem arma. Tô com uma sniper. Tô de M4. Agora eu achei uma sniper. Uma... Comigo acho que tem. Comigo também. Tô ouvindo o passo. Tá comigo. Não morre. Puta, morri. A mesma coisa que eu falar, vai, Matheus, morre. O cara jogou granada em mim, mano. Tentei me defender, mas não deu, não. Você tinha 12? Hã? Você tinha 12? Não. Nossa, que HS. Agora você tem. Vou matar ele do mesmo jeito que ele matou você. Só pra ele ver como é bom. Na picareta? Na granada. Ele me atordou na granada e finalizou na picareta. Não! É uma skin preta, mano. Problema. Quem vai sofrer é ele. Eu sei. Ele tá aí, ó. Acho que é ele aí. Nossa. Isso aí já era, mano. Foi ele. Ai, errei o tiro, véi. O cara tá com 100 de vida, mano. É, eu falo. Pô, velho. E esse como daí. Dá prepare-se, dá prepare-se. Sei lá. E esse aí eu dei tiro, hein. Olha lá, velho, os caras é inimigo, velho. Eu falo, eles ficam fazendo time. Ah, velho, na moral. Que raiva! Nossa, essa tela, que nostalgia, velho. Puta merda. Puta, essa tela aí é nostálgica, velho. Calma aí, deixa eu ver aqui se vai mostrar. Nossa, velho. Era meu lugarzinho preferido.
Da hora. Ah, não. Mó vacilo ter trocado de mapa, eu gostava dele. Eu também. Tô estranhando, velho, jogar com picareta pequena. Vai jogar com cada mutante na mão, velho. É, mano. Igual a picareta do Cavaleiro Supremo lá. Você é louco? Esse tronco enorme, Tô velho. falando aqui caixote, não. E martelão lá, velho. Aparece pra você quanto tempo que eu tô de live? Hã? Aparece pra você Aqui quanto tá tempo? streamando iniciado há 81 minutos. É 1h20? Não. É, 1h20, tá certo. E três já, mano. 5h40 e encerra a live. Aí dá 2 horas. Você consegue ouvir a live? Sim. Tô com volume 1, velho. E ouve? Ó, falou aqui 5h40 encerra a live. Ah. Carregou a textura, mano. É, o meu Aí, também não carregou. tinha, não. A primeira coisa que eu peguei foi caixinha de munição. O meu foi um mini Puta cheio. merda. Tá bom, hein? Pelo Hein? menos, tipo. Tem outra titana? Não. Eu não. Beleza. Mano, se eu. Não, não. Tenho duas M4 verdes. Vou jogar uma fora. Matheus, aqui na minha frente. Mas vai não, mano. Tô vendo. Relaxa, deixa comigo. Ah, foi mal. Uau, velho. Olha o cara, velho. Olha o nick do cara, velho. O nick do cara, mano. Joga bem. Mas eu jogo mais. Ô, vai roubar meu loot, sua piranha? Você viu o nick do cara? Vive. As ideias, mano. Esse cara jogava bem, velho. Puta merda, mano. Caraca, mano. Não tem nem como repetir, mano. Ah, doido. A live não tá com muito delay, não, velho. Não. Caramba, velho. Ai, ai, velho. Oh, aqui tem SMG azul. Verde, cadê? Ô, oh, tem mais gente Já vi. aqui. Aqui
comigo. Calma aí. Tá subindo. Tá aqui. Embaixo? É, tá aqui onde eu tô, aqui, ó. Aí, eu tô vendo. Nossa, véi. Pera aí, véi. Ô, oh, o cara... Como? Ah! Agora entendi. O cara subiu por cima, mano. Pô, tinha dois. Ali. Tá preparado isso aí? Não, já voltei pro lado. Não entendi de onde ele veio. Acho. Que ridículo isso, velho. Lixo. Vou colocar do biscoito de gengibre. Pelo te carregando. Nossa. Vai jacudo mesmo? Coragem. Puta merda, velho. Tá fogo hoje, hein? Não, não tava nem falando disso, velho. Olha o Insta aí. Ah, tá. Olha... Eu mandei pra você aí, velho. Ah, tá. Foro. Tá complicado. Nossa senhora. Ai, ai. Você não foi com aquele set, velho? Você não foi com aquele set? Sete. O cabeçudo com a caixota. Fui, mano. Mas mostra o caixotão, velho. Aí o tamanho disso, mano. Eu tô na tela. Dá uma caixotada na cabeça de um, velho. Só na cabeça e um corpo de outro. Ah, para, meu mano. Olha, já afundei várias cabeças aqui, ó. O cara fica escutando essa música, mano. Eu só mando porque eu sei que você não gosta, né? É impossível, velho. É impossível. Como que você conseguiu? Sei lá, mano. A shot. Hoje o Insta tá picante. Olha você falando bosta. Ué, mano. Nada de morte, pô. Puta, não tinha esse rastro, esse barulho de queda, né, velho, antigamente. Não, era muito melhor. Era. A tela, claro. A tela não tremia. Né? Agora você desce tremendo, virando o zoinho. Os caras colocam um terremoto na tela e falam, jogue. É. Queria comprar uma Glow pra mim, velho. Nossa, matei o cara no... Arpão, eu ouvi, velho. É. Ia descer, nem vou. Nossa, mas jogar com essa... esse caixote aqui é horrível, mano. Ele mandou usar. Mano, é muito ruim, velho. Fica tampado com a minha visão, velho. Aqui, atrás. É triste. Você
Tem SMG? Não. Tem uma tática aqui, quer? Vou usar esse kit. Não, tem uma verde. A SMG aqui. Poupe-me de suas bobagens. Ah. Ai. Eu escutei o Zé na live. Tem esse mijão? Eu falei, tem. Matheus, pô. O que, pô? Peguei parede. Tá no teto, teto. Ô, Matheus, tô fazendo isso de bobinho. Ei, nossa, mano. Tá miado, velho. Não tenho material, mano. Tá na vida aí, aí, aí. Nossa, 114, eu sou o Chile. Tá chegando mais um, tá chegando mais um. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Desce, velho. Vai, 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 chama atenção, não. Ai, velho, vai morrer. Pega o kit aí. Vou pegar. Aqui tem mais dois. Acabou o material, mano. Também. Essa P90 aqui eu quero. Pô, já foi rushando sem dó. Ali, veja. Tô vendo. Desceu. Espera aí. Deixa. Aí, Matheus! Aí, Matheus! Nossa! Vai, descarregou! Puta merda! Ah, chegou costa, mano! Pô, tem o transparente aí é fogo, né, velho? O cara tava invisível, velho! Olha o outro! Cegueta da pega, mano! Dá prepare-se! Nossa, velho! Nossa! Eu vou com esse caixote de novo, velho! Ninguém mandou, velho. Cachotão, mano. Agora ficou estranho, mano. Eu já tinha pensado nisso, mas não falei nada. Calma aí. Aí, voltei. Ai, velho, só você mesmo fica de bobeira essas paradas. Ai, velho. Pô, né? Tá difícil ganhar, velho. Tá mesmo. Cachorro. Sei lá, velho. Parece que em live é mais difícil. Né? É verdade? Aham. Uhum. Ó. Eu fechei minha live, velho. Deixa eu abrir. Pantano Glupson. Que hora que você chega, velho?
Ei, Matheus. Que é? Que hora que você chega? Ah, sei lá, mano. Mas 6 e pouco. Ô, louco? Você não tá indo nesse horário? Eu saio antes, filho. Ah. Eu tenho um bagulho de escola pra fazer, velho. Pra mandar pra um amigo meu. Depois, dependendo da noite, né? Podia puxar outra live, né? Eu, você e Dudu. Agora é noite? É. Você acha? Você não, velho. É, você que sabe. Ô. Oh. Uia! Rumba! Que pena! Te matar! Não! Morri! Não! Não! Vai, Matheus, a miada! Não! Mentira! Como que ela foi atravessando o bagulho, mano? Volta pro lobby. Eu sei que esse cocão aí também. Ah, essa tela de carregamento é legal. Devia ter mais assim, mas é legal. Minha calça de boa na live? Não sei. Ah, essa tela de carregamento é legal. Podia ter mais assim. Tá de boa? Calma aí. Tá, não tá. Sei. Tá. Tá o quê? De boa? Tá de boa ou tá zoado? Não tô entendendo. Tá de boa. É. Ganhou um. Vem cá, amigo. E que é isso? Foto. Mano, tá indo bem, velho. Acho que hoje eu vou chegar mais tarde. Por quê? Vai demorar pra chegar? É. Muito? Sim. Hã? Um pouquinho. Ah. Depois você me manda no WhatsApp, por quê? Faz tempo, hein? Pô, foi cota aqui no lugar ali. Nas antigas. Tem parque. Ah não, é parque é ruim, velho. Muita gente. Esse rastro aqui é do Galaxy, velho. Mó bonitão, ó. É igualzinho a skin dele. Kiri. Com ele, ó. Também.
Muita gente comprou o John Wick por ele parecer com o ceifador, velho. Eu comprei por causa que ele é personagem de filme. Acho muito top. Achei mais lindo. Ó. Tem 12? Não. Eu tenho que voltar a casa. Não tem mais o... a parte de baixo, mano? Tirar? É difícil pra 12 tirar. Tem gente aqui, tem gente aqui. Ah, tô vendo. Aí, ó. Matei. Opa! Vai rushar na gente. Ô, Matheus. Aqui, vejo. 2 de 30. Traz a cerca. Lá pra trás da casa, mano. Vamos indo, vamos indo. Na janela. É da... Me deixou com um de tiro. Deixa eu matar, deixa eu matar. Travou na porta, velho, tadinho. Cara, deu a rajada da HS na jaca dela. Outro escapou. O Felipe voltou. E aí, Felipe? Sentimos sua falta, rapaz. Ai. Ai, Matheus, tá miada, eu acho. Olha lá, mano. Todo mundo atravessa essa merda. Desce aqui, pô. Desce aqui. Poxa. Dança pra véia. Pô, velho, nós tá vendo bem, mano. Deu uma rajada na cabeça da menina. Eu fui pegar a 12, ele me deu uma pampada na lata. Dá prepare? Aham. Uhum. Ah, nem precisei, foi sozinho. Se eu não tivesse ido pegar a pump, eu não tinha morrido. Mas eu precisava de uma 12, velho. Tomei uma na boca. Ah, vai. Pô, mas tá, tá bobinho isso aí. Ele tá feliz. Eu acho que ele. Acho que ele nunca matou ninguém, tadinho. É. Saga Matheus. É. Isso aí, velho. Dois Matheus. Duas kills. Duas kills fácil. Tá difícil hoje, velho. Pior que ele tá jogando. É mesmo. Nós não tá jogando ruim, velho. O problema é. É, mano. Aí chega todo mundo. A gente tá tretando um com um, parece que os. Ah, aparece o cara aqui, mano. Olha o cara aqui, ó. Ah, não. Ah, eu também tenho, mano. É da hora essa donzinha móvel. Adrian. Hã? Não, Deus é mais, velho. Tem trauma desse nome. Onde é ele? A lago. Hoje é dia de pedir pizza no iFood.
por R$1. Cada esfirra. Aí, ó, o Thales joga colou aí na live. E aí, mano, sejam muito bem-vindos, beleza? Cada esfirra, 5 centavos. Né? Eu paguei isso, velho, aquele dia. Seja muito bem-vindo aí, Thales. Seja muito bem-vindo mesmo. E se inscreva aí no canal que vai estar dando uma força gigante aí. E não esqueça de deixar o like. E se puder, tá divulgando, cara. Mano, você não sabe o tamanho da ajuda que você vai estar me dando. Sim, Jesus. Pô, só porque eu tava desanimadão, que não tinha ninguém vendo, velho. Já entrou mais dois, velho. Agora né, já dá pra pensar até que hora que nem vai no proceder aqui. Droga. Ah, vou cagar samba não. Já sou inscrito e já dei like. Nossa, aí já era, velho. Aí tu é top. Por que você foi, mano? Por quê? Porque eu acho que era bot. Nem ferrando você errou. Eu errei porque eu dei um 360 aqui. Cuidado, tem outro transparente aqui. Você lembra, né? Você joga Free Fire? Ah, mais ou menos. Já joguei muito. Eu e o Matheus já jogamos muito. Hoje em dia nós damos uma diminuída, mas... quem sabe? Já jogamos muito mesmo, né? Ah, Matheus, nós jogamos o quê? Um ano e meio de Free Fire, foi, né? Nossa, nós jogamos... chegou no PC. É. Ah, velho, não era ruim. Mas sei lá, prefiro Fortnite. Mas não era ruim. Eu gostava. Aqui. Do lado, trás. Ah, vá merda. O cara morreu na trap que eu tava indo atrás. Cuidado, não cai aí. Tem trap. Vamos, parça. Já divulga... ô, Matheus. Já divulga a live e ajuda bastante. Isso aí, mano. Valeu. Tá bom material, mano. Desce. Vazar, tio. Deixa, eu quero que ele ruxa. Tomou 28. Ups. Tá morrendo, deixa comigo. Que eu morro também. Que merda. Fortnite tem mais qualidade. Ah, eu prefiro, mas nada contra, não. Matheus, finaliza. E constrói aqui pra mim que eu vou morrer, velho. Puta, mas você tá fazendo bosta, hein? Jamel mesmo. Ai, costa, Matheus, costa. Putz. Ah. Carregou, rapaz, esse dinheiro. Ah, lá, mataram. Mataram ele. Outro lobby. Vou trocar de skin. Fortnite tem mais qualidade. É, foi o que eu disse. Mano, prefiro, mas... eu coloquei piso, tô colocando tudo no chão. Pô, você cagou no pinico, velho. Pô, Matheus, que merda, cara. Caraca, mano. Pô. Fortnite, ah. Com certeza. Ai, qual skin? Vou de Calamidades. Calamidades tem mochila, velho. Eu nunca lembro. Hã? Aí sim, pô. Aí sim. Qualquer dia nós fecha um squad aí. Com certeza. Por que você não colocou o corvo? Porque eu não quero, cara. É. Foi num rastro maneiro. Vou com esse. É, esse rastro é bom. Olha, nem dá pra ver a cabeça da calamidade. Minha nossa!
Dá salve. Eu não jogo Fortnite não, mano. Vou mandar live pros meus grupos. Nossa, galera, demorou. Aí sim, hein, Thales. Tamo junto, aí sim. Valeu mesmo. Ajuda muito. Eu não jogo Fortnite, eu dou aula no Fortnite. Nossa, vai o hashtag humildade. Hashtag o quê? Humildade. Quê? Tá com galho no ouvido, velho? Tá cortando. Humildade, humildade. Ah, tá. Agora sim. Live top. Valeu, Felipe. Tamo junto, Felipe. Tamo junto. Aí sim. Ô, o bagulho tá bombando agora, Matheus. Nossa, se você consegue, velho. Eu ia ter que comprar V-Bucks pra você. Aqui esse cara. Ainda bem que você não conseguiu. Só no Salve o Mundo que eu consegui. Mesmo. Ah, você tava no só no Salve o Mundo? Você estava aqui, pô. A hora que eu mandei era no Salve o Mundo. Ah, louco. Todos bando de burro. Hashtag da like. Isso mesmo, Felipe. Isso mesmo, Felipe. Tamo junto. E pra galera que tá assistindo a live, o áudio, a qualidade da live pra vocês tá bom, velho? Porque agora que eu tô arrumando ainda, tô configurando o OBS, tá bom pra vocês? O áudio meu, do Matheus, o volume do jogo e a resolução da live. Vou até ir no chat que eu já li. Oi? Meio alto? Amém. Ah, tá na mesma atitude. Carregou a casinha não, agora carregou. Pô, pegou ninguém. Mano, você tá uma fantasminha pra mim, mano. E galera, aquilo lá no céu ali é um bot. Não, também. Mas é que eu tô mostrando a nave pra vocês, a nave do Star Wars. Ah, tá. Não, ah, mas rouba meu kill. Cadê ele, velho? O Vesgo, velho. Ah, vou matar ele, vou matar ele. Não acertei nenhum tiro, mano. Já tô vendo mais, Matheus. Eu fiquei vermelho, tio. Ó, oh, eu só tenho mais SMG, não tenho 12 não, mano. Tem que dar aula pra esse cara, ele tá muito folgado. Aqui, tá aqui. Sobre oculta! Puta merda, velho! Matou? Matei! Nossa, Matheus. Tá burro? Tá burro não. Aí, voltei, já divulguei a live. Aí sim, mano, valeu mesmo, cara. Tamo junto. E o Felipe falou boa, cara. Isso aí, tamo tudo do mesmo lado. Mas o Matheus tá no chão, né? Agora eu não tô mais, tô de pé, mano. Ô, sua anta. Constrói seus bots em cérebro. Divulguei pros grupos do Zap. Nossa, GG, velho. Aí sim, aí sim. E manda a hora que eles entrarem pedir salve que nós manda também. Pouco, Matheus. É nóis, isso aí. Quer 12, Matheus? Tem kit claro. Aqui, pô, tem kit aqui. A 12 também é fogo, né, mano? Embala aí? Tem. Não precisa, já chega. A Gold Trooper que eu matei em primeiro era do Sombra Oculta. Ah, é? É. Ele comentou, quem dá dislike é uma anta. É, eu concordo com você, cara. Uhum. Ô, Matheus, pera aí, o que é? Não.
Ó, eu tenho um mini aqui. Salve aí, Thales. Tamo junto, mano. Que, Matheus? Mini shield ali, mano. Já pé. Fica perto aí do mini pra ele não desmarcar. Pô, Felipe, aí sim, aí você me comove, cara. Falou que na opinião dele, o meu canal é o melhor canal do YouTube. Aí sim, mano. Aí sim, mano. Aí você me deixa emocionado por saber que você gosta do meu conteúdo. Olha lá, ele falou que pra... O Thales falou que pra ele é o melhor canal de Fortnite. Aí sim também. Não, pô, mas de Fortnite tem muito canal bom, velho. O cara fala isso, é pra se emocionar mesmo, pô. Ô, Matheus, eu... Puta, o Chudão dando sopa ali, velho. Vou lá pegar. Ô, Matheus, você é burro que é um real, velho. O quê, tio? Você não rodou o kit, velho. Ah, é? Pode pá. Eu esqueci, mano. Tá é. Espertão mesmo, hein. Eu tô levando um kit. Oxe. Eu tô escutando. Thales falou que vai tomar um banho e já já ele tá aí. Demorou, Thales. Tamo junto. Ó, oh, tô escutando um baú, mano. Aqui. Deve estar embaixo. Debaixo da terra, tio. É, mas tem uma entrada pra uma caverna aí. Ah, tá. Beleza. Ei, Matheus, depois dessa você vai ter que sair? Pô. Tá, eu não sei se eu vou continuar com a live, não sei. Eu acho que eu vou encerrar depois dessa live, Matheus. Aí eu... Eu faço outra noite. Daí vai eu, você e Dudu. O que você acha? Tá bom. Por causa que eu preciso pôr meu celular pra carregar, véio, pra eu poder ler o chat. Lock. Olha aqui, ó, seu pé de break. E Thales, se você quiser ficar aí no fim da partida, depois dessa aqui eu já vou estar encerrando a live. Porque... O Matheus vai ter que vazar e eu preciso carregar um pouco meu celular pra mim continuar lendo o chat. Aí dependendo, não vou dar certeza, porque eu tenho umas coisas de escola pra tá fazendo aí. Mas eu acho que eu vou tá puxando outra live agora à noite. Ô Matheus, tô com dois kits, velho. Eu tô com um. Então leva aqui, tá. Tem 6 mil. Demorou. Pega aqui. Pô, mais um, velho. Mas eu fui pra abrir mesmo, velho. Eu sei, mas falando, não dava. Nós dois não tava alcançando. Ah, não, eu alcancei sim. Mas foi eu que abri, pô. Em mim? Deixa eu morrer. Aonde? Na onde? Na onde? Ah, pode deixar. Pô, eu... Cara, eu falo antes de você matar, sempre, velho. Você mete o louco. Eu sei, já tô ouvindo já. Mano, eu dei uma rajada no cara, velho. Não, eu escutei. Não, você vai ouvir, você cala sua boca. Não, cala sua boca. Eu sempre falo, velho, deixa pra mim. Você fala, não, eu quero aquilo. Você continua atirando de propósito, velho. E mesmo, sua piranha. Depois que eu roubar só aquilo, você reclama. Não reclamo, não. Não reclamo, cacete. Nossa, Matheus, já era, velho. Você não faz mais kill. Termina e faz outra noite, o Felipe falou. É, provavelmente eu vou estar fazendo isso. Então, fica esperto aí, mano, no canal.
Se eu não fizer porque deu algum BO aí, eu não consegui puxar outra live. Mas é. Mas. Eu acho que vai dar sim. Se não der qualquer coisa, eu posto na aba da comunidade aqui do meu canal. Se vai dar ou não. Se der pra fazer a live, daí eu não posto nada. Agora, se não der, eu posto lá justificando o que aconteceu. Pá. Já tô full já. Ah, você tá full mini, mano? Não, tô. Não, full mini não, mas eu tenho mini. Mas eu vou ficar full agora. Ô, Matheus, você chega que hora mais ou menos? Ah, umas 7, pô. Ah, beleza. Se eu for demorar muito, até umas 8 horas. Ô, louco? Na moral? É. Mas você me avisa no WhatsApp, velho. Uhum. Porque eu preciso saber se eu vou conseguir puxar a live ou não. E o Dudu? O Dudu chega que hora? Junto comigo. Ah, junto com você, beleza. Opa! Senão eu puxava a live sem você e com o Dudu. A hora que você chegasse, você colava aí na live. Mas se vocês vão chegar junto, eu tenho que esperar vocês. Sim, de azul. 7 horas eu estou disponível, o Felipe falou. Beleza. É, se eu for fazer live vai ser depois das 7. Pode ficar sossegado. Eu acho que dá, Matheus, dependendo. Ah, não. É. Dependendo, acho que dá pra puxar uma live das. Dependendo das 7, meia. Não. É isso. À noite eu acho que eu só vou conseguir puxar a live depois de eu jantar. Porque senão vai quebrar lá o tempo, né? Oi, Matheus, ali. É, eu vou ver o que eu vou ter que fazer. Hello, vai. Precoce, apressado. Vou lá matar agora. Vai. Ai. Atrás. É, né? É, depois que eu vi, mano. Agora que eu vi, depois você levou um tiro. Acho que esse é o nosso fim. Já ah, Matheus, ah, tá vendo? Você só faz bosta, velho. Tá na vida. Eu doei um aqui. Mata ele, vai. Tá aqui, ó. Tá aqui, que tem mais. Colou outro do. O cara tá em cima, mano. Ah, tá aqui, ó. Eu tirei 86. Tá na vida. Protege a porta aí, por favor. Ai. Um cavaleiro supremo aqui comigo. É, não dava. Oh, colou muita gente, velho. Deu tempo, eu falo. A gente só morre por falta de heal, velho. Falta de heal. É a última bala, velho. Eu dou um HS de 60 dano na cabeça do cara. Tá pega. Galera, mas então, no mais, a live foi essa. Eu espero de coração mesmo que vocês tenham gostado dessa live. Foi uma live bem bacana, a gente pegou aí duas... Quanto tempo, Matheus? Olha aí. 2 horas? Tô falando 2 horas. É, ó, a gente pegou 2 horas de live. É a média que eu tô seguindo, mas eu vou ver se eu faço lives mais longas. É que o problema é o tempo mesmo. Eu tô começando a depender das lives tarde. Acontece. Eu ainda tô me adaptando nesse mundo de stream aí. Mas no mais é isso, galera, a gente mandou bem, foi uma live muito bacana, vocês interagiram bastante nos comentários, fico muito feliz. Ó. Que? Bem, né? Ah, mas então no mais é isso, galera, muito obrigado mesmo, todo mundo gostou, like, favorito, inscreva no canal quem não foi inscrito, um salve novamente para o Felipe e também para o Thales, que acompanharam bastante essa live, interagiram bastante, beleza? Mas então é isso, quem tá chegando aí na live agora, depois que ela tá em formato de vídeo aí no canal, não fiquem tristes, fiquem atentos no canal que eu tô fazendo live quase todo dia, eu não sei se amanhã a gente vai ter live, eu acho, pra mim não.
Consegui, mano. Ó, agora você conseguiu. É. Talvez hoje à noite eu consiga fazer outra live, não tenho certeza. A cara do Scootrooper. Talvez hoje à noite eu faça mais uma live, não tenho certeza, mas daí eu vou estar avisando aí pra vocês. Cara de bobão, velho. O meu não fica, véi. Vai, trouxão. Vai tentando aí, vai tentando aí. Trouxão, só viu o trouxão. É a skin, velho. O Skull Trooper ele fica mais fácil. Eu acho que é o Skull Trooper. Tentei, tentei. Ah, merda, mano. É, ó, não vai. Fica mandando, tipo. Alguma hora vai. Você tá fazendo alguma coisa, velho. Aê, aê, aê! Ô, moleque! Bom, mas então é isso, galera. Muito obrigado mesmo a todo mundo que assistiu. Like, favorito, que é o canal que não foi inscrito. Vou ficando com essa live por aqui. Deixem o like quem acompanhou e quem tá acompanhando depois. Mas é isso. Dá tchau aí, Matheus. Falou, rapaziada. Mas é isso, o canal do Matheus tá aí na descrição do vídeo, beleza? Passa aí e acompanha, tá perdendo nada que ele posta, e eu também. Mas é isso, um abraço e valeu, fui!